Muito bom dia! Olá, já estamos prontos aqui para mais um programa onde estamos com o um bom tempo, não é? Porque estamos à fresca. Hoje estamos à fresca os dois. Não, hoje está agradável, <laughs> na verdade. O sol está a brilhar, aqui os girassóis estão, que é uma maravilha. Tudo sempre tomou. Hum? Eu compreendo o um sistema de rega, estás a ver? <laughs> Isto, assim, é é tudo, tudo prático, tudo prático. <laughs> nós estamos aqui consigo todos os dias, de segunda a sexta-feira. É um prazer, uh, tanto da minha parte como da Sara, toda a <laughs> equipa do Manhãs TV, estar consigo nesta horinha de programa onde nós compartilhamos o melhor da tradição e cultura portuguesa. Projetos sensacionais Pessoas fantásticas Como é que é o programa Para enriquecer a nossa manhã Exatamente E nada disto faria sentido Se você não estivesse aí desse lado E por isso nós vamos até onde? Até ao fim do mundo porque nós vamos um pouquinho por todo o mundo. Portanto, onde vocês estiverem, nós estamos lá. Sim, mas não tem que ir a pé, não se preocupe. Porque nós não, temos não, através... Isso. Temos a Curiacos TV, não é, é verdade? verdade? Tem a plataforma uh, streaming. Temos também o, o, e vamos o satélite de pastar. satélite. Exato. Isto é, são sofás maravilhosos que nos levam a todo <laughs> lado, este estúdio. Também estamos através uh, dos... De... redes nacionais também está redes nacionais, as quatro operadoras nacionais, nós também estamos presentes. Estamos um bocadinho por toda a parte, como a Sara mencionou. E também temos as redes sociais, não é verdade? Que isso. compartilhamos os uh, stories, as dicas, fotos dos convidados que já tivemos aqui no... No, no programa, estamos no YouTube. Exatamente, portanto, é um se boa. quiser ver algum programa ou saber. Alguma coisa mais acerca do nosso programa, no nosso canal do YouTube, dentro do, Manhãs, dentro do Curiacos TV, dentro do Manhãs na TV, você consegue selecionar e ver o programa que mais lhe agradar, pode ver, rever e partilhar. Todas as nossas entrevistas estão sempre disponíveis para si, passar duas semanas depois do programa ir para o ar, portanto, você tem o programa na íntegra, onde você pode usufruir de tudo aquilo que nós falamos aqui e também de estar atentos para quem são os nossos próximos convidados nas nossas redes sociais, uhum. quais são os temas que vamos abordar, até sugestões suas que você pode querer fazer, também pode fazer. Nas nossas redes sociais, porque temos todo o gosto em, em falar consigo através das redes sociais também. Se você é alguém que já assiste o manhã TV há algum tempo e diz ah, eu adoraria estar aí no estúdio e apresentar o meu projeto, o meu trabalho, o que eu faço, uhum. então em rodapé terá sempre uh, volta e não volta a passar o contacto telefónico, o e-mail, a Facebook, tome nota para depois no final do programa falar com as produtoras uhum. e nós agendamos aqui um dia, um horário, para você estar aqui connosco. Exatamente. E será que esta é uma boa altura para nós comprarmos casa, vender casa? Será que é uma boa altura para investir no? no mobiliário. Olha, será que é uma boa altura para eu entrar no mercado e ser consultor imobiliário? Olha bem, então, e quem é que nós temos aqui para falar acerca disso? Hoje vamos estar com a Susana Matinhos, ela vem, uhum. já é consultora imobiliária há dois anos uhum. e vai-nos dar aqui algumas dicas muito boas e falar um bocadinho de como é que é uh, ser um consultor imobiliário nos dias em que correm hoje. Com certeza não deve parar quieta <laughs> muito tempo, só, só agora que está no manhã. Uh, e vai ser uma conversa agradável, vai-nos compartilhar algumas dicas super, super importantes. Exatamente, e depois nós vamos falar acerca de uma alimentação infantil... Com Consciente. Olha, isso é importante, até porque eu tenho um menino e eu quero saber mais como é que eu posso. Acho que sim. Saber que estou a. É para quando vier a menina também estás. Está lá, estás tu. Mas a convidada tem um nome muito bonito, é Filipa Gomes. Mas tem. Pá, não sei. logo vi a Filipa e disse: Pá, tem aqui uma boa vibe, qualquer coisa aqui, sim, espanta É nutricionista, vai estar connosco, vai nos falar acerca desta parte da alimentação infantil que é tão importante para os nossos filhos, mas não só para os nossos filhos, para quem está connosco, para quem é criança também, mas também para os. Pais, para aqueles que tomam conta das crianças, porque por vezes nós também precisamos de ajuda nestas partes. E nós agora voltamos, vamos já para a primeira parte do programa, certo? Vamos. Acho que vai ser uma conversa interessante, o que é que tu achas? Eu acho que sim. Sim, vamos lá sim. então. Vamos lá então. Voltamos já. Até já. Então já estamos de volta. Já estamos de volta. E temos então aqui connosco a primeira convidada, Susana. Uhum. Susana, seja bem-vinda ao programa. Muito bom dia, obrigada por me receberem. A Susana é daqui de Lisboa. Uh, sou da margem sul, sou de Almada, mas trabalho aqui na zona da margem norte, tanto com a margem sul. Margem sul é um bom sítio para viver? É o melhor sítio para se viver. Mal, é melhor sítio também <laughs> não pode é ir é, é malta boa e aqui pertinho, não é? De Lisboa, portanto, é um boa montagem. Exceto o ano trânsito da ponte, trânsito é Mas é sempre mais próximo da praia, é sempre recomendativamente. vivamente. Uma faz aqueles carros voadores que é para a gente poder... <laughs> o barco é, é sempre bem. uma boa alternativa. Ah, também. E aproveita-se a viagem. Tu sabias que, que a Susana uh, tinha uma outra profissão antes, quer dizer, continua a manter a profissão, que a pessoa não deixa de ser, mas ela fazia outras coisas antes e depois decidiu, em verdade, por outra por esta área da consultoria. Estás muito bem informada, oh, os teus oh, contactos oh, com CIA, a CIA eles estão a valer a pena. <laughs> o que é que a Susana fazia antes? Então, eu era enfermeira dos cuidados intensivos neonatais e pediátricos, é o serviço de neonatologia e sim, cuidava dos bebês e de, também dos pais, hum. que, foram, que foram pais mais cedo do que era suposto e ali aquela fase toda da, da transição especialmente da prematuridade e pais de primeira viagem, segunda viagem, e, e adorava. Não, não transitei por não gostar uhum. do trabalho, mas sim pela bem, pelas condições de trabalho, pela pela conjuntura do, do nosso país, mas tenho a certeza que fiz uma boa, uma boa decisão. É sempre uma boa altura, quando nós achamos que é a altura certa para nós, devemos, em verdade, devemos fazer essa mudança. Sim, eu... Eu, eu, pelo menos, eu penso que eu prefiro arrepender-me das coisas que fiz do que as que não fiz. E eu, eu senti que a tentar seria naquele momento. foi A pandemia foi muito difícil para toda a gente, quem esteve quem teve nos hospitais ou quem não teve. Um... E chegou aquele momento em que eu senti, não, é mesmo agora e eu tive um burnout, uh, foi muito difícil para todos os profissionais de saúde, uh, mas senti que era o momento de, de tentar. E porquê consultora imobiliária? <laughs> então, eu tinha comprado casa há cerca de três anos, creio eu, eu tinha uma familiar muito próxima de mim que era consultora imobiliária e ajudou-me tanto a mim como ao meu marido a fazer, a comprar a primeira, a primeira casa e... E foi, foi um, um concretizar de um projeto que já tínhamos há algum tempo e foi tão pacífico, tão tranquilo, que pensei eu gostava de proporcionar esta mesma experiência a outras pessoas. E quando comecei, quando lá atrás na minha cabeça eu já estava cansada e já estava naquela dificuldade toda na pandemia, e queria experimentar algo novo, mas não sabia o quê. Lembrei-me disto e comecei a investigar, e percebi que não era assim tão pacífico para muitas pessoas. E pensei, mas porquê? Para mim foi tanto. Então cá estou eu a tentar trazer, trazer tranquilidade às pessoas, segurança e dignificar também um bocadinho mais a profissão, que já era aquilo que eu fazia no hospital. Eu tentava empoderar todo os pais e os bebés e cuidava deles numa forma numa determinada maneira que agora faço também cuidando de, dando teto uhum. e proporcionando também esta transição que há muitas pessoas que transitam de casa não é? uh, precisam de precisam de mais um quarto ou menos um quarto e também precisam de alguém que as apoie que as, que, que cuide delas da família não todo e, e é isso mesmo que eu faço Quais são as principais responsabilidades e tarefas de um consultor imobiliário? Se alguém está a pensar em arranjar um para lhe Sabe facilitar eu, a vida... eu perguntas difíceis... É. <laughs> Tant... Mas depois começam a ser... Tanta mais... coisa, tanta coisa... Um... Olha, a primeira coisa que eu digo aos meus clientes é a coisa mais fácil de fazer, não sei, é abrigo no mundo. Portanto, portanto aquilo que eu, eu primeiro digo aos meus clientes é vamos, vamos sentar-nos, uhum. vamos pensar todos em conjunto, porque às vezes as pessoas têm muita pressa, querem, querem tudo para ontem, mas acima de tudo segurança e tranquilidade. Uh, acima de tudo, eu quero perceber se eles efetivamente têm um, a capacidade financeira para aqueles sonhos. Claro. Porque às vezes pronto, não basta sonhar. Temos que realmente, uhum. que, especialmente se vão recorrer a crédito de habitação, temos de ter todas as informações do nosso lado para garantir que aquilo é realmente possível. E, e eu trabalho com uma equipa espetacular, tanto da intermediação de crédito como, como tudo o que é papelado, a documentação, aquelas duas de cabeça. E, e pronto, o, o consultor imobiliário. É responsável pela parte da documentação, pela articulação com os intermediários de crédito que vão entrar em contacto com todos os bancos para apresentar as melhores propostas aos clientes e depois realmente fazer uma, a preparação do imóvel, um, pô-lo realmente pronto para vender, porque uma casa onde nós habitamos, não está pronta para vender, há certas coisas que nós temos que ter que ter em consideração e torná-la mais apelativa Sim. ao público em geral, e eu acho que é isso que faz toda a diferença no momento de, de a pôr no mercado e depois toda a divulgação, que não basta só colocar Agora existem muito os portais imobiliários online, uhum. mas não é só isso, é falar junto de, de parceiros, de, de outros consultores imobiliários, lojas na, na zona do imóvel uh, e fazemos todo o tipo de divulgação, tratado... Toda a documentação associada, não só também dos proprietários daquela casa, mas também das pessoas que estão interessadas em comprar, porque muitas pessoas vão querer visitar a casa, mas também podem não ter possibilidade Sim. de adquirir e também a fazer esse tipo de, de reflexão. De reflexão com esses, tipo, com, com esses clientes e também. Perceber se eles realmente também precisam de ajuda na parte uh, com o crédito, gerir todas as visitas, que uh, saímos agora de uma fase em que uma casa entrava e nós tínhamos 15 visitas num dia só uhum. <laughs> uh, para ver a casa, porque estávamos no mercado realmente uh, no roliço muito, muito em alta. E depois tratar toda a parte contratual um, para garantirmos que tudo corre realmente nos trâmites que nós necessitamos, porque uma troca de casa é muito complexa. Nós temos que garantir que o contrato está assinado da venda para depois começarmos à procura da, da nova casa, não é? Sim. E isto tem que ser tudo muito linear, tem que ser tudo muito bem articulado para que nada falhe e para que seja a mudança de uma casa para a outra. E não... daí, daí, ah. desculpa, daí a importância de a pessoa que quer comprar e a pessoa que quer vender procurar um especialista na área. Sem dúvida. Eu acho que especialmente sendo a mesma pessoa, sabe exatamente os momentos em que cada coisa deve ocorrer. Exato. E contratando várias pessoas ou tentando fazer fazer sozinhos, as pessoas na melhor das intenções, estão a tentar fazer o melhor que é para elas, mas na verdade não sabem. Há certos pormenores que há coisas que só nós sim. sabemos por causa da nossa experiência. E, e sim, é fundamental. Que, que é um descanso para nós. Sem dúvida. Quando, quando a pessoa pensa em comprar a casa, uhum. há, ou por outra, desculpe, quando a pessoa pensa em vender a casa, uhum. há a preocupação: que tipo de cliente é que vai comprar a casa que era é minha? creio que sim porque primeiro a casa vai valer um vai ter um valor diferente de quando se comprou não é o mercado valoriza-se ele próprio e, e nem que seja só por estar a viver só por fazer este tipo de reparação este tipo de melhoria a casa vai sempre valorizar até porque toda a localização pode ter sido reformulada pode haver um novo jardim pode haver um novo hospital e a casa ter realmente valorizado por isso mesmo um, e sim, as pessoas. Eu, eu não gosto de, de aceitar qualquer pessoa a visitar a casa de, dos meus clientes, porque, primeiro, é a casa deles. Nós temos, de ter, nós temos de ter alguma garantia do tipo de pessoa que lá entra e há pessoas que infelizmente <laughs> uh, gostam de ver casas e está tudo bem, mas temos que perceber se efetivamente eles querem ver as casas ou se querem comprar a casa uhum. e, e, e uma, uma, uma determinada pessoa pode comprar, pode comprar até 200 mas estar a, a tentar visitar casas de 300 ou 400, não faz sentido se não, é, se não é realmente para servir o meu cliente e eu estou a defender o meu cliente não vale a pena estar a agendar aquela. Visita, não é? Uhum. Uhum. Vais lembrar quando tivemos aqueles advogados que vêm ao programa para falar acerca de questões de legalização Sim. pessoas que vêm de fora, <coughs> uma uma catrafada de trabalho, é documentos, é papelada e que não não um advogado, é. ah, que, que, sobretudo que seja ah, nessa matéria de legalização dos estrangeiros. Ah, Ajuda imensa. É, um, é bastante a mesma coisa que o consultor uh, de imobiliário porque aqui em Portugal hoje em dia há tantas regras e taxas e taxinhas, uhum. tanta coisa e quem não não. Como vocês temos uma fonte. Taxas e taxinhas. É, é, taxas e taxinhas Portugal, infelizmente. É Aquelas invisíveis. É. E vocês nesse aspecto, são uma ajuda gigantesca. Não só isso, vocês conseguem estar atualizados das tendências do mercado imobiliário do setor, não é? Sim. Se conseguem prever também isso um pouco com alguma distância. Pronto. Ao contrário das pessoas que de repente vêm as coisas a subir, o IVA a subir ou a descer. Vocês já conseguem ter mais ou menos assim uma perspectiva do que, é que vai, do que é que há de vir a seguir? Conseguem nos aconselhar nesse sentido? Sim, nós, eu, por exemplo, eu trabalho com uma, com uma equipa fantástica, tanto, tanto como da, da parte documental, como, como eu tinha referido, como uhum. da parte da intermediação de crédito e eles próprios, eu não, mas eles estão em articulação constante com os, com os bancos e eles têm reuniões diárias, semanais, com eles para tentar perceber que, que novos produtos existem para ajudar os clientes, porque nós vivemos uma. uma uma, um momento muito sui generis em que em que o, as taxas de juro estão a aumentar existe toda a comunicação social também a alarmar neste sentido e há pessoas que acham que genuinamente uh, têm que cadear o, o sonho ou o objetivo de trocar de casa ou comprar a primeira casa e não há necessidade nós estamos aqui para ajudar e para fazer as coisas acontecer aconselhando o máximo possível sendo que as pessoas têm medo de comprar casa neste momento sim Sinto que hum, acham que os juros vão continuar a subir eternamente quando, eventualmente, eles têm que estabilizar. E eventualmente descer, mas aquilo que era anormal era como estava antes, uhum. em que estava tudo negativo e as pessoas, se calhar, encantaram-se com, com um tipo de, de habitação que não correspondia às possibilidades deles. Uhum. E, e pronto, e agora tem que, que resolver o problema. Neste momento, eu acho que é a melhor altura. Por... Pois é, isso que eu ia perguntar. <laughs> Eu acho Fechou. que é a melhor altura no sentido em que uh, as prestações agora estão. No... Então, julga-se nos máximos, não é? E a partir de agora as coisas vão melhorando. E, e os bancos, efetivamente, estão a responder às necessidades dos clientes e estão a oferecer novos contratos que os vão beneficiar a longo prazo. Uhum. E há várias. O, o contrato <laughs> com, com o banco é, é uma é um crédito para a vida, não é? Uhum. Mas há várias, há várias coisas que se pode ir fazer ao longo do tempo para tomar as melhores decisões. E mesmo quem é uhum. jovem, eu tive a falar com um colega meu que está nessa área também. Está interessado nessa área, naquele é trabalho como uh, no, no ramo imobiliário, mas ele interessa-se bastante por isso. Ele diz que, pelas contas dele, um jovem, a partir de 15, 20 anos, consegue ter uma casa paga, dependendo também da casa, uh, mas hoje em dia, muitas pessoas pensam que tem que ser uma vida toda, e, e não tem que ser tanto assim. Acho que em 15, 20 anos, uma estimativa de um jovem que com 25 começa a, a comprar uhum. a sua casa, 15, 20 consegue ter a casa paga. O que é que você acha? Antigamente não era assim. Antigamente as casas iam até aos 30, 35 anos. 30, 35. Uhum. O tempo de pagar Sim, a casa. É, antigamente era muito Sim. mais tempo. Sim, o que você acha de e, agora e continua, e continua mais ou menos uhum. nas, nas, mesmas, é, é. Nas, nas mesmas durações. Uh, eu acho que, por exemplo, os jovens agora têm muito mais a, a mentalidade da liberdade financeira e investir efetivamente no imobiliário, porque nós temos. Temos, uhum. temos também visto o aumento do, do valor dos arrendamentos, o aumento do valor das casas e eles próprios também querem beneficiar com isso. E às vezes o objetivo é pagar a própria casa para depois comprar outra, para colocar aquela arredondada. Sim, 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 sim. Aconselha compra ou aconselha aluguer? Eu aconselho sempre a compra, porque pelo menos uh, no final do mês, quando nós pagamos a renda, é no nosso. final fica nosso. Mas... Ou estamos a pagar algo de alguém. <laughs> Exato. Eu, eu acho que também depende do estilo de vida que a pessoa quer viver. Há pessoas que querem aquela liberdade de. Uh... E, por exemplo, os nómadas digitais, uma pessoa agora com uhum. o regime de trabalho remoto, há pessoas que não querem um, ficar exatamente naquele mesmo sítio durante mais do que três, quatro meses. E eu acho que, claro, que aí o arrendamento de curta duração talvez faça claro. mais sentido. Professores que só são colocados durante um ano, um, alunos que eventualmente. Uhum. Serão aqueles 3, 4 anos, mas eu sou uma grande defensora da compra de casa, coisa que no resto da Europa não existe tanto. Não. Portugal é dos países que tem mais tem mais compras de primeira habitação, em detrimento do, do arrendamento, mas sim, sou uma acérrima defensora da compra. Uhum. Quando nós pensamos uh, nesta parte da compra da casa, o que é que a pessoa procura quando. Ou por outra, o que é que a pessoa precisa para. Um, Quais são as coisas que ela precisa de saber para ir comprar, para procurar a casa que quer? Uhum. Então, eu acho que a primeira coisa é falar com o consultor da, da confiança da pessoa. Acho que faz toda a diferença. E eu acho que entrar no mercado no mercado imobiliário sozinho, eu acho que deve ser muito assustador. E eu falo pela minha experiência. Não falo só enquanto consultora, mas falo enquanto cliente. Eu recorri a uma pessoa da minha confiança, fiquei com ela até ao uhum. fim e ainda bem que eu fiz, porque todos os processos têm certas entropias e certos uhum. certos trâmites que nós não estamos ao corrente e faz toda a diferença ter uma pessoa que defenda realmente os nossos interesses. E, e eu se tivesse sozinha não sabia metade daquilo que daquilo que estava a fazer, não é? E a partir daí essa, o consultor vai ter uh, uma, uma confiança com, com a equipa de intermediação de crédito, especialmente se a pessoa for recorrer a crédito de habitação, que acredito uhum. que 80% a 90% das pessoas vão ter que recorrer a crédito de habitação, e aí sim começa tudo, um, de forma gratuita, em que analisa realmente a, a condição do cliente e, e vê. Mas antes de chegar a essa parte, o consultor, uhum. um, a conversa que a pessoa tem, ou que o consultor tem com a cliente, ou com o cliente, o que é que ele procura exatamente? Há certas coisas que nós, quando vamos procurar uma casa, uhum. precisamos de ter um, a noção, não é? Uhum. Eu acho que hoje em dia temos um há muito mais informação acerca disso do que havia há uma série de anos atrás, mas a localização é extremamente importante, o número de quartos, o, uhum. o estilo de vida que nós precisamos, tudo isso é falado também com o consultor. Sem dúvida, o primeiro passo é mesmo reunir me com o cliente e tentar perceber o que é que ele quer. E depois digo... Às vezes não sabe o que quer. Pronto. Não é? Às vezes temos uma Sim. ideia de que queremos uma casa nova, mas há, há muitas coisas que, que nós precisamos Sim. ser específicas. Sim, sem dúvida, porque isso depois vai-se perceber ao, ao longo do tempo. Quando eu estiver a mostrar casas ao cliente e ele diz, ah, mas eu não quero nada disto. Por isso é que a primeira reunião é tão importante para tentar perceber efetivamente o que é que ele quer. Exatamente. O que é que é importante para ele. E o, e o estilo de vida também, que a própria família tem, não é? Sem dúvida. Para poder saber o que quer. Sem dúvida. Por exemplo, uma pessoa, uma pessoa que trabalha por turnos, e, e eu, esse tema é muito sensível, não é? Uma pessoa, um médico, um, um enfermeiro, uh, vai querer uma zona bem iluminada à noite, por exemplo para não se sentir uhum. para não se sentir em perigo, não é? Um, e então eu acho que a primeira reunião é muito importante para ele próprio também perceber o que é que ele quer e estarmos mais atentos na pesquisa e depois também gerir expectativas. Eu acho que é muito importante e daí eu estar a dizer que depois temos que temos que entrar aqui em articulação com os bancos para perceber até quanto é que aquela pessoa uhum. pode ir e, e nos dar margem. Porque o meu objetivo é que a pessoa não só tenha um, conforto e tranquilidade na, naquela aquisição, como também saber que se acontecer algum imprevisto tem, tem margem de manobra, não é? Uhum. Porque muitas vezes ele, uh, os clientes dizem, ah, pronto, podemos ir até aqui. E assim, ok, compraste casa. Mas agora também o, o teu objetivo também é mobilá-la, porque se tu gastaste tudo logo ao início, uh, depois também não. Não tem conforto, não é? Não podemos também viver só para casa. Durante 50 anos ou 35, por exemplo, não podemos viver só para casa. Também temos que ter algum conforto e jantar fora, fazer uma viagem, sair fora, não é? Porque os primeiros anos, os primeiros 5, 10 anos de, de, daquela compra da casa são extremamente importantes assim uh, e, e especialmente o primeiro ano em que nós temos tanta despesa associada ao crédito tanta despesa associada à aquisição com a escritura e os impostos que são uma grande fatia uh, fazem toda a diferença uhum. e depois podem claro, prejudicar logo aquele início aquele início da vida porque as pessoas querem fazer também aquele assim que compram fazer algum tipo de investimento pintar limpar fazer uma reparação fazer uma substituição e, e é importante que que eles sejam confortáveis então, neste caso, as pessoas procuram casas novas a estrear ou casas que uh, já foram uh, usadas e que estão agora à venda? Nós vivemos numa... Portugal tem um grande problema da oferta de imóveis e há muito pouca nova construção uh, sem ser, por exemplo, moradias. Uhum. E, e esse tipo de nova construção uh, não está nas posses de uma primeira casa. E por isso é que, se calhar, quando fizer a primeira mudança de casa, o primeiro ou o segundo filho, aí sim as pessoas começam a ter alguma possibilidade de comprar esse tipo de casa. Neste momento, aquilo que existe mais é realmente procurar, uma, um, se calhar, imóvel, uh, imóveis em prédios um bocadinho mais antigos, mas que tenha sofrido alguma alguma remodelação. Eu sou eu sou apologista e eu acho que os clientes acabam por uh, por poupar algum dinheiro uh, quando procuram uma casa mais datada, porque nós conseguimos ali alguma margem de negociação e depois sim fazer, fazer as obras, porque os bancos também têm alguns produtos que ajudam nesse uhum. sentido, ou seja, também a é financiar as próprias obras e no final fica tudo à nossa maneira, por isso eu também uh, gosto de aconselhar os meus clientes a, a contemplarem essas possibilidades. Para quem está a seguir o programa e está a pensar em entrar no mercado imobiliário, quais são os principais desafios uh, que um consultor imobiliário normalmente tem que lidar? Então as expectativas mais uma vez, acho que as pessoas têm um certo tipo de imóvel, especialmente o primeiro tem um certo tipo de imóvel que infelizmente não está nas nessas, nas possibilidades dos clientes, não é? Porque nós vemos o aumento da inflação, vemos o aumento dos impostos, vemos o aumento do valor das casas, mas os salários permanecem os mesmos. Pois. Por isso, claro que as condições ao final do dia vão ser vão ser bastante diferentes, não é? E, e eu acho que é importante uh, os clientes Serem flexíveis, terem a mente aberta e perceberem que já não se compra casas para a vida. Existe realmente um investimento e um imóvel é sempre um investimento, porque no final não quer precisam de vender, podem pô-lo a rentabilizar e um financiar o outro. E uhum. um, eu acho que isso realmente é uma, é uma preocupação. Hum, há muitas pessoas que não têm noção do impacto e do montante associado, por exemplo, àquilo que eu estava a dizer, das despesas e dos impostos, e por isso é importante, na primeira reunião, fazermos toda a discriminação, fazermos todo, todas as contas, porque difícil será quando os bancos financiam a 100%, há muito poucas há muito poucas ofertas nesse nesse sentido e, portanto, o, o cliente tem que ter sempre uma boa maquia para investir no imóvel. Uhum. E temos que perceber quanto é que ele está disposto a investir para fazermos depois as contas ao contrário. Okay. E eu acho que acho que é uma grande preocupação. E depois neste momento em que vivemos este período tão atípico do aumento dos juros, um, Fazermos uh, sistematicamente esse, esse contacto com os bancos para perceber quanto... Um, se a prestação é confortável ao cliente, não é? Porque de nada vale dizer que os, que os bancos financiam casas de meio milhão quando depois a pessoa não tem a capacidade de responder àquela prestação mensal. Claro. Por isso, um, fazer a conta ao inverso e, e perceber quanto é que ele está tá confortável... Um, a pagar mensalmente para depois, para depois sabermos efetivamente que zonas, que, que tipo de habitação investir. Certíssimo, Eu acho uhum. que vai estar a ser uma conversa super interessante. Estamos a desmistificar aqui muita coisa, não é? Olha, por exemplo, pensava lá que a casa do meu amigo dizia há ah, 15, 20 anos, afinal não é bem assim. Foram outras coisas que estamos a aprender. Uh, e pelo que eu estou a ver nesta conversa, é colocar, é ir muito como costuma dizer, né, com a cabeça no lugar, né, um passinho de cada vez. Sim, sim, sim. E, e não ir à pressa também. Mas durante esse processo todo, um, há situações que são precisas de ser geridas. a importância de nós termos um consultor, não é? Uhum. Uhum. Mesmo até a altura em que nós vamos um, fazer a escritura, que também é extremamente importante, uhum. não é? Porque todo esse tempo nós temos mesmo uh, situações que são necessárias de, de resolver. Um, não só com as pessoas que vão adquirir a casa, mas também, porque muitas vezes já lhe aconteceu apanhar assim clientes que não sejam assim tão fáceis de lidar. Porque as pessoas, nós somos todos lindos e maravilhosos, não é Somos sempre espetaculares, mas temos aqueles é que dizem que não somos nada espetaculares, não somos lindos nem maravilhosos, mas continuamos na mesma, lindos e maravilhosos. Às vezes também apanha-se clientes que não são assim tão fáceis de lidar. <laughs> um... Os imóveis os têm muito que se lhe diga, porque muitas das vezes nós apanhamos as famílias em situações vulneráveis e situações emocionalmente difíceis de gerir. E eu, enquanto enfermeira, felizmente, também fui treinada nesse sentido para, para gerir estas fases. Mas efetivamente, muitas das vezes são divórcios, separações, às vezes há crianças envolvidas, às vezes é. é... Morte, não é? E os imóveis são adquiridos por heranças, as, as famílias não se dão bem ou davam-se bem, e aquele imóvel pode ser uh, um fator de quesilhas. E nós estamos lá é mesmo para mediar e para, para gerir os conflitos, de tentar uh, fazê-los entender uh, que estamos todos no mesmo objetivo, temos todos o mesmo objetivo em comum, que é a venda daquele, daquele imóvel para que cada um vá à sua vida e, se, e comecem novas fases. E, e sim, é, é, faz parte, faz parte. Mas também no hospital eu também tinha que lidar com essas coisas, <laughs> por isso já estou mais do que calejada. Ah, mas depois desta, desta entrevista, acho que toda a gente. A gente vai pensar, ainda bem que temos consultores imobiliários, a gente procurar o <laughs> um mais, mais rápido possível. Susana, você, sobretudo, uh, tenho que lhe dizer, você fala muito bem, você é muito simpática. Muito eu acho que de, de vários consultores imobiliários, se eu fosse escolher alguém, eu acho que iria entrar em contato com a Susana. Também. Espero que sim. Uh, Siga-me no Instagram, o meu nome é Susana Matinhos. Se quiserem, se quiserem algum tipo de esclarecimento, algum tipo de ajuda, enviem uma mensagem privada, também têm lá os meus contactos e ansiosa para vos receber. Foi um prazer tê-la cá, Susana. Muito obrigada. Estás a comprar uma casa consigo. Venham todos. <laughs> Estou cá é mesmo pobre. para ajudar. Sim. E uh, sempre que ela quiser vir ao Manhãs TV, as TVs, portas estão abertas para si. Sim, senhor. Espero então. regressar. Si. Muito, muito obrigada. por me receber. Poderia falar casa. de outros temas, não é? Porque ela também é experiente outros temas, também podemos falar de outras coisas. Já estás a pôr a, a passar a batata quente, ela nem foi embora, já lhe estás a dar trabalho. Ela tem <laughs> para fazer de tratar. Mas uh, nós agora vamos ter uma segunda parte também super interessante. Vamos falar de alimentação infantil consciente com a Filipa Gomes, ok? Sim. Vai estar aqui connosco no Programa nesta segunda parte, e você já sabe uh, que esta entrevista por completo, tanto com a Susana como com a Filipa, daqui a duas semanas está no YouTube para você rever e partilhar. Há muitas pessoas que, se gostariam e precisam de ouvir estas informações que estamos uhum. a dar esta manhã, então não se esqueça desse pormenor. Daqui a duas semanas estará disponível no YouTube. E nós voltamos já para a nossa segunda parte. Estamos de volta. Exatamente. Sim. Depois desta primeira parte, super. Uh, como é que se Elucidativa. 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 Obrigado. Muito Muito a palavra bem. não estava assim. Sabes que de manhã às vezes é complicado. E uh, já sabe que nós gostamos de ter sempre convidados diferentes né, para falar de temas e diferentes. E ficarmos cheios de vontade, ou de comprar, ou de vender, ou de ir à procura com a Suzana. E agora. Dizer que foi Espetacular. Agora vai ser espetacular esta segunda agora parte. Para aprender aqui umas Alimentação coisas. Alimentação infantil uns consciente. os Os de orelha aqui aos pais também, não é? Filipa Gomes, facilitadora de parentalidade consciente, está aqui connosco no Manhã da TV e vai não ser se uma estamos conversa. Estamos a a portar bem ou não com os nossos filhos. Pois, pois. Agora, agora é que vão agora ser elas. Pensava que ia ser para os filhos, vai ser para os pais. Vocês parem-se, agarrem-se à cadeira. Filipa, muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia. Bom dia. obrigada pelo convite. Filipa, é de onde? Arcos de venho as ali falam. mesmo do Alto Minho. Ok, bem Brasil. alto. <risos> <risos> e aquilo é uma zona tranquila, não é? um bom sítio é, para se viver. Muito, muito bom. Muito bom. O, uh, uh -huh. Hoje nós gostamos de ter sempre convidados diferentes para uh -huh. falar de temas diferentes. Este é um tema realmente diferente alimentação uh, infantil consciente. Uh -huh. uh, quando falamos de alimentação infantil consciente, qual é que é. a? Ah, é uma área onde, claro, tem a ver mais com os pais, uh -huh. porque as crianças não têm essa consciência, vão é aprendendo com os pais, né? e uh, os pais às vezes tomam uh, atitudes que são as mais corretas, são assertivas e há outras que não é assim tão correto, embora queira que o filho tenha uma alimentação equilibrada e saudável. Conf concorda com esta afirmação? E sim, uh, o que é que os pais primeiro vezes, eu não acho que os pais façam bem ou mal, hum. tem tudo a ver com a intenção que os pais têm na escolha, não é? Uh, naquilo que fazem tem sempre a melhor intenção sim, e sim. às vezes podem é, estar Incongruentes com aquela intenção que têm. Podem ter uma intenção e realmente depois a forma como se relacionam com os filhos é, é, é diferente da intenção que têm. Ok. Uhum. Portanto, uhum. nunca há um certo ou um errado, não é? Fazemos sempre o melhor. Eu também sou mãe <laughs> e pelo menos tenho sempre a ideia, faço o melhor, pelo menos acho que faço sempre o melhor, não é? A intenção é sempre a melhor. Um, em relação à alimentação, são muitos desafios e, e o meu projeto, aquilo que eu venho aqui a apresentar, é o Wishy. E acima de tudo, o meu slogan é sempre mais do que nutrição. Porque o que eu me apercebo é que os pais estão tão focados na nutrição na hora da alimentação, na hora da refeição, que se esquecem da relação com os filhos. Uhum. não Estão é? tão, tão preocupados em educar, em que este alimento é bom e que aquele alimento é mau, naquele exato momento, que se esquecem que a alimentação é uma coisa para a vida, que a relação é uma coisa para a vida. Portanto, a minha, a minha intenção uhum. neste, neste projeto e, e o que eu quero trazer é que realmente olhem para, para, para a refeição, não só olhando, para, focando na nutrição, mas pensando que é um momento de, de conexão, é um momento de partilha, é a tradição, até nós portugueses passamos tanto tempo à mesa, não é? Os momentos passamos. É? <laughs> Exatamente. Né? Criar até memórias afetivas, porque se nós, ou pelo menos eu, o que tenho muito de, de presente, de bom e de mau, tem a ver com a alimentação. De mal, porque me obrigavam a comer ah. e realmente foi, era complicado o momento da refeição para mim. Pois era, era nesse sentido, que os pais podiam fazer as coisas menos <laughs> bem. Exato, sim, sim, claro. E eu não julgo os meus cuidadores porque ah, acredito que tenham tido a melhor intenção, um mas melhor, que realmente exatamente. me trouxe traumas, digo mesmo, uhum. e que foi complicado. E para mim foi é importante até mudarmos esta abordagem por causa disso, da, da minha experiência de vida. E de bom também porque criámos memórias afetivas. Eu lembro perfeitamente de cozinhar com a minha mãe fazer o bolo e comer a massa do bolo ainda hoje me leva à infância, Lambertina o, o... De chocolate. Exatamente, não é? Como eu tinha esta, esta dificuldade em comer, a minha avó fazia-me o arroz numa panelinha pequenina e ainda hoje eu me lembro daquela panela com com todo o gosto porque sabia que estava muito amor ali. Não é? Tanto podemos levar para o bom como podemos levar para o menos bom. Uhum. Portanto, Portanto, hoje com, com o facto de estarmos tão avançados, muitas vezes em termos da tecnologia, às vezes hum, essa parte afetiva no momento de, das refeições, por vezes hoje em dia com a correria dos pais, acaba por ficar um pouco esquecida. Sim, sim. Exatamente com a correria. É verdade que às vezes queremos facilitar, mas ao mesmo tempo podíamos aproveitar. Porque se pensarmos, a maior parte de nós trabalhamos o dia todo... E o momento da refeição, ao jantar, por exemplo, é o momento em que podemos estar de calhar com os nossos filhos e podíamos aproveitar exatamente para termos esse momento de conexão, de ligação, não é? De partilha, como é que foi o dia, como é que não foi? E pronto, vivemos tão em stress que nos esquecemos de, de e queremos despachar aquele momento, porque claro, também estamos cansados. Claro que é um momento desafiante, mas podemos olhar para isso de, de outra forma. Qual Esse é o meu nome do seu projeto? O Oishi. Oishi. Quanto tempo é que tem o Oishi? Tem dois anos. Dois anos. Começou de outra forma? Ok. Uh, começou. Eu tive a minha filha em março de 2021. Comecei o projeto em julho. Portanto, foi assim ali no momento. Com também ia começar a introdução alimentar dela e fazia-me sentido. Comecei a perceber que realmente a alimentação é, é difícil, mesmo até em escolhas alimentares. Uh, Começou por ser um projeto em que estava focado em lancheiras divertidas, em que mostrava aos pais que podiam apresentar lancheiras saudáveis e, ao mesmo tempo, podiam ser apelativas e podíamos tirar ali um bocadinho os processados e, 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 e embalados das, das lancheiras, como naturalmente é, ou maioritariamente é nas escolas, é aquilo que nós vemos nas lancheiras. Um... E eram, é, passou muito por aí, e com como a introdução alimentar da, da minha filha, da Maria, também era sempre apresentar receitas em que não incluísse açúcar, porque na introdução faz todo sentido, não é? Até que, pronto, ela agora fez dois anos, eu, entretanto, também, que eu, eu era. Uh, o meu, o meu uh, trabalho anterior eu era engenheira biológica, não tinha nada a ver, não é? Trabalhava como. Quer dizer, no fundo era sempre na área alimentar, Sim. mas era, era responsável da qualidade e da, da produção. Não era, não era facilitadora de parentalidade consciente, isso apareceu depois de, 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 de nascer a Maria. E ao mesmo tempo, quando eu, eu estudei uh, parentalidade consciente, fez-me sentido incorporar no projeto. E portanto hoje o foco é diferente, não tem a ver com alimentos bons ou menos bons, e tem a ver sim com a relação com, com o, o, os pais e as crianças e, e o momento da refeição, ser um momento agradável, sim. É, é um tema que não não, não se fala tanto. Uh, hoje em dia, nas mídias, né Hoje em dia, sim, lá está com tá um sim. foco muito grande acerca do que é que estão a ingerir e não da relação que está uh, sim. nesses sim. momentos. De, sim, o fundo até de chega de... primeiro. A relação que nós temos que a pessoa chega primeiro do que a gente ir ao estômago da criança, não é? Sim. Porque as memórias que vai ficar Exato. não é do estômago, mas é, de, é exatamente aquilo que ela passou, aquilo que ela sentiu e qual é a relação que ela própria tem com a comida. E quando está à mesa, o que é que se fala? O que é que se trata? Portanto, tudo isso é extremamente importante. Eu, eu, eu uso assim uma expressão que, que adotei, uh, que é à mesa que se mede a temperatura da família. Porque Sim. realmente é a mesa que se percebe qual é, qual é a dinâmica da família, não é? Se ela é é até costuma ser tranquila nas refeições ou não. Uhum. E m, diz muito. Uhum. E por isso mesmo eu uso a refeição, porque... É óbvio que não se vai trabalhar só aquele momento, vai se trabalhar a relação toda. Mas eu acho que é a refeição é no momento em que as famílias se percebem se realmente está tudo mais ou menos equilibrado ou não uhum. em termos de relações. Uma das coisas que que eu, que eu via outros outros pais da, da, da minha idade fazerem e que eu não fazia isso porque não achava que era assim. Também não fui educada assim. Uh, que era, ok, vamos despachar o menino um porque ele é mais pequenino, então vamos lhe dar a comer, vamos despachá-lo e depois comemos todos. Uh, o facto, eu gostava sempre, e, e, e sempre fiz isso com os meus três filhos, que foi uh, incorporá-los na parte quando nós estamos todos sentados à mesa. Ok, podemos demorar um bocadinho mais, mas aquele bocado onde nós estamos é extremamente importante, não é? porque nós falamos sobre inúmeras coisas, ele também vê outras coisas e sente ele e ela porque eu tive rapazes e raparigas mas e rapariga mas sente também várias coisas isso também é extremamente importante nós não quer dizer que não o possamos fazer só vem uma necessidade de dar primeiro ao nosso filho quando eles são ainda muito bebês mas fazer fazer eles sentirem se parte da família principalmente na hora da refeição que é um momento tão importante concordo completamente sim foi uma das coisas até mesmo a nossa dinâmica eu e o meu marido trabalhamos trabalhamos em casa e é óbvio que às vezes a refeição Estamos com o telemóvel uhum. porque estamos em trabalho. E uma das coisas que nos surgiu em consciência quando começamos a introdução alimentar da Maria foi mesmo isso. Os telemóveis têm de ficar de parte. Nós somos o exemplo. E se queremos também que ela veja como é que nós comemos, nós somos o modelo uhum. para tudo, não é? E o momento da refeição também. É assim como eu concordo perfeitamente com o que disse e, e pratico isso. E, e, e nós levamos muito a sério, mesmo num restaurante... Uh, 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 se, se, é óbvio que é uma criança, dois anos, não podemos estar à espera que aguente três horas como nós aguentámos à mesa. Lá está o português é capaz de passar o fim de semana à mesa, não é? Só se levar também e dormir quase. E, e é óbvio que não podemos esperar isso de uma criança, mas podemos brincar com ela. Se nós levarmos a um restaurante e, ok, ela não quer estar sentada, então vamos sair um bocadinho com ela da mesa, que é óbvio que não vamos estar à espera, mas também podemos ter aquele momento em que levamos umas, caneta, uma, um, oh, umas brincadeiras para pintar, até brincarmos com ela. Uh, há imensa forma de se fazer, em que estamos a modelar e não estamos agarrados ao telemóvel, porque eu também, tenho, eu também gosto de estar nas redes sociais, mas tenho que ter essa consciência, por isso aqui é sempre o, o mote é sempre a, a, a sugestão, é estarmos conscientes daquilo que estamos a fazer, porque não somos pais perfeitos, nem queremos ser, uhum. mas podemos ser pais conscientes e reagir de maneira diferente. Uhum. Portanto, sim, nós somos um modelo e portanto não podemos depois de dizermos, ah, não podes estar ao mal se nós estamos, por uhum. exemplo, uhum. não é? Não podemos dizer que não, não podes comer aquilo se nós estamos a comer. Sim. Não podemos dizer, não sabes estar à mesa se nós não estamos e se não lhes mostrarmos como é que podemos estar à mesa. Uhum. E também o facto de conversarmos enquanto, uh, enquanto comemos, não é? Uhum. Uma das brincadeiras que o meu filho mais novo, que tem seis anos, gosta de fazer é quando a gente já estamos quase no final da refeição, ele diz, até agora vamos fazer um jogo. É? E achei muito engraçado, porque a primeira vez que ele fez isso A gente não percebeu muito bem, mas ele, ele gosta imenso de fazer isso que é Então ele dizia para nós Então, ok, vamos começar no mano E acabamos na mãe Que é o, o sítio da, da volta da mesa E então ele dizia, ok, então vamos todos falar O que é que nós gostamos mais não é e, e a resposta era sempre diferente A resposta de ontem à noite, toda a gente estava cheia de sono Então a resposta era O que é que tu gostas mais de fazer? De ir dormir <laughs> Eu te... Portanto, acabou por ser uma conversa ali bastante agradável Ainda fazemos umas gargalhadas, ainda rimos mas não estávamos com os telefones, não estávamos, estávamos a conversar e a desfrutar ali um bocadinho, que eu acho que é, é extremamente importante. E Estávamos a fazer uma refeição super básica, não é? Estávamos a comer franguinho. Olha, maravilha. Com batatinha frita. <laughs> Mas foi franguinho. Não Estava bom. a ser consciente. <laughs> é? uh, Quando falamos da Oishi hum. uh, se, eu, se eu agora fosse entrar em contato com a né como é que tudo começaria? Como é que seria a minha jornada no Oshi? Eu e a minha família? Ou seja, o que, é que, o que é que vocês têm para oferecer? Né? Neste momento, Sim. Uh, tá, uh, só há sessões de acompanhamento parental comigo, uhum. uh, que entretanto estão a construir também um curso, porque há pessoas que podem querer uh, aprender sozinhas, não é? Portanto, uhum. entretanto sairá o curso de Crianças Felizes à Mesa. Uh, também podem entrar em contato comigo para workshops, em, uh, sei lá, instituições, uh, como acharem melhor. Mas sim, acima de tudo, uh, neste momento, é acompanhamento parental. Ok. Sim. E uhum. esse acompanhamento pode ser feito online? Sim, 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 sim. Só online. Neste momento, eu estou a fazer online. Sim. Ok, certíssimo. E o que, é que as pessoas têm dito? Qual, qual é o feedback das pessoas que têm entrado em contacto com o uh, Eu penso que é positivo, até agora, porque uh, um, o que acontece é engraçado, porque lá está, então, olhamos sempre para a relação, olhamos sempre com um igual valor para a criança, uhum. porque às vezes esquecemos disso. E, e eu penso que as pessoas pensem, se chegam até mim a é pensar que eu vou dar um penso rápido, de que ah, o meu filho não come brócolos, uh, mas o objetivo não é esse. Não? Às vezes o problema não é o problema, mas o desafio não é o brócolo é, é, é toda a relação, é olharmos para, para nós e para a criança com igual valor. Temos necessidades que ambas imp são importantes, portanto temos que dar essa resposta. Mas eu, é isso que eu acho curioso, é que as pessoas pensam que eu vou conseguir dar uma resposta rápida e às vezes não é isso. Uhum. Não é assim, não é numa ação, não é. é, é muito mais do que, do que nutrição, lá está. Uhum. É, mas sim, o, o, o feedback tem sido positivo. Quais são as principais questões normalmente, que normalmente os pais colocam quando entram em contato consigo? Uh, é isso, normalmente é porque é que não comem os lumes, é, é porque é que não vão para a mesa, uh, porque é que não conseguem estar à mesa. E às vezes olhar, podemos olhar, que é o que eu tento uh, uh, passar aos pais, tem tudo a ver com o desenvolvimento da criança e, e, e o comportamento. Sim, passar, sim, e o comportamento tem sempre a ver com as necessidades. E, e, e acima de tudo, é sempre desenvolvimento. E eu penso que, à medida que os pais vão percebendo isso, conseguem facilmente depois perceber: ah, ok, então é por isso que ele tem este comportamento, ah, então é por isso que eu não posso esperar isto. Lá está como eu estava a dizer: de, ok, as crianças com dois, três anos é impossível ficarem tanto uhum. tempo à mesa, não é? Tenho um mundo todo para explorar, What? e eles ficarem ali meia hora à mesa, e, é uau, estou aqui a perder <laughs> tempo, tanta coisa que eu tenho para fazer. Portanto... Mesmo nas brincadeiras elas não ficam muito tempo na mesma brincadeira, estão sempre a mudar, portanto tens consciência. Porquê o nome Oishi? Porque, como eu estava a dizer, tenho... o projeto começou com lancheiras e... Uh, uh, quem criou as lancheiras aquilo que nós conhecemos hoje em dia por bento box, aquelas que têm compartimentos. Aquilo uhum. vem originalmente do Japão okay. e eu e o meu marido somos completamente apaixonados pela cultura japonesa. Já foram lá alguma vez? Sim. <laughs> E, e fazia sentido porque Oishi significa delicioso em japonês ah, okay. Portanto, eu, o Oishi o escrito originalmente tem dois i's Eu tirei um porque já acho que já às vezes pode ser um bocado complicado dizer o nome E assim simplifiquei E depois por isso eu até brinco um bocadinho a dizer que nós temos os nossos Oishinhos em casa Porque realmente os nossos filhos são deliciosos, não é? Uhum. E pronto, vem um bocado aí todo, todo o conceito tinha a ver com as lancheiras E foi por isso que, que se chama Oishi Ok, espetacular uhum. Eu acho que é um projeto interessante, porque assim, há, há muitos pais que. Uh, por, por exemplo, eu só tenho um filho, né? A Sara tem três, a Sara já está. Já já, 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 <laughs> pode ter mais dois, que ela já domina a matéria. Mas uh, as mães e os pais, em instância, eles ficam assim: é como é que isto funciona agora? Porquê é que não come? Será que somos nós? Será que é mesmo da criança? Ela nunca vai comer? E mesmo e, com, e... com outros sim. filhos, nós precisamos perceber que eles funcionam de maneiras as diferentes. diferentes. que Têm sempre necessidades diferentes. Somos uh -huh. todos diferentes. E, um, às vezes é isso. É um milão. E há outro que não come quase nada, com comida de periquito, como eu costumo dizer. Um, mas nós temos que perceber uh, exatamente a, a forma como os pais. Porque nós muitas vezes centramos, uh, e corrija-me se eu estiver errada, uh, muitas vezes nós centramos na criança, que é a criança não come, a criança não faz, a gente diz para fazer, ela não quer, mas no fundo, muitas vezes é a forma como nós também lidamos com a criança em relação àquela parte da refeição e àquilo que nós queremos fazer, não é? E, e já viu que se tem três filhos, eu, eu percebo, quer dizer, que são todos diferentes. Uhum. E é curioso, porque no que toca à alimentação, por exemplo, um, um bebê, quando mama, não é? nós não sabemos quanto é que ele está tirado a tirar da mama. Nós não temos uma maminha uhum. transparente em que conseguimos ver o leite, não é? Mas confiamos, confiamos que ele mamou o suficiente, aquele que ele quis. Mas depois, no que toca à alimentação, quando começa a introdução alimentar, não confiamos no nosso filho. Porque queremos ou que coma mais, ou que coma menos, ou que coma diferente e a base é a confiança nós só podemos confiar que eles são capazes de comer e que eles sabem o que, que têm uma motivação interna eles sabem o, a quantidade que querem comer mas os pais não confiam nos filhos acima de tudo acaba por por passar por aí e porque também passamos assim como a, como, a, como nós como pais passamos as crianças também passam por várias fases. E há alturas em que elas comem mais e outras alturas em que comem menos. Sim. E que é normal. Sim, no primeiro ano é normal que até comam mais porque têm um desenvolvimento, não é? Eles crescem imenso. Depois, aí a partir do, do um ano, dois, começam a, a reduzir a quantidade que. Des... Uhum. porque não precisam de comer tanto, porque não precisam de tanta energia, que não crescem tão abruptamente, uhum. por assim dizer. E depois, aí a partir dos dois anos, eles começam com uma recusa alimentar que, no fundo, se pensarmos quando nós éramos. Uh, que vivíamos nos tempos primitivos, não é? nós tínhamos de ter cuidado com certas ervas que comíamos que podiam ser venenosas. E ainda está aqui muito presente no nosso cérebro. E há momentos que eles não querem comer o espinafre, ou não querem comer uhum. o brócolis, por isso mesmo, porque o, o cérebro não, diz: não comas, isso pode te fazer mal. E, não é, e pronto, e faz parte do, do, do desenvolvimento, da experiência, tanto hoje como, como amanhã não come. Não é? Uhum. é? É normal, e a partir dos dois até aos, às vezes seis anos, <laughs> terem estas fases. É quase como se nós pensarmos, se nós formos à Tailândia e nos disserem para comermos um escorpião que não faz parte da nossa tradição, uhum. nós vamos ficar, o quê? Eu não quero comer isso. Não, mas tens que comer. disseram que é muito bom, tu tens que comer. E nós ficamos, não, eu não quero uhum. comer isso. Tu é? Há pessoas que são mais aventureiras e vão querer comer, há outras pessoas que nem pensar, nem vendo aquilo 300 vezes vão querer, não é? E é o mesmo com as crianças, é olhar para a criança com igual valor. Ele, nós já vimos o brócolis imensas vezes. Não é? A criança não. A criança acabou de ver o bróculo. porquê que eu vou comer isso? E quanto mais nós obrigamos, o próprio cérebro também vai fazer. Vai, vai, é muito complicado em termos emocionais para a criança perceber isso. E, e é, dizer, que é mais... essa okay, batalha. Acho que às vezes também é um pouco assim, okay, ela até pode precisar de comer os nutrientes que tem o brócolis, eu consigo introduzir aquilo numa sopa fica mais camuflado, fica mais só, mas ele acaba por comer. Portanto, às vezes também há ali um bocadinho a forma como nós apresentamos também a parte da, da apresentação da, da alimentação na criança, também é muito importante, não é? E eles não têm que comer sempre ah, as mesmas coisas. Portanto, te, termos um, um pouco essa sensibilidade também de perceber o que é que a criança, não é o que é que ela quer comer, porque eu acho que a criança ainda é muito nova para decidir exatamente, com exatidão, apetece ou não me apetece, às vezes é porque não gosta da aparência. Sim, há formas diferentes de se apresentar. Não Sim. gosta. Se morango estiver lá, o meu filho não come morango. É vermelho, ele não gosta do vermelho ali. Não gosta de tomate, mas se lhe der feijão, ele adora feijão preto. Adora feijão de qualquer das maneiras. Portanto, e os outros meus filhos nem tanto. Portanto, temos que saber também ali interpretar um bocadinho a, a criança e nós mesmos. Porque eu lembro perfeitamente coisas que era obrigada a comer na infância, quem minha mãe me obrigava a comer, porque se não comesse. Comia, Ia comer, comias, comias. ou comia de uma maneira ou comia de outra, agora, gosta. Agora, agora adoro. É que às vezes eu agora adoro, portanto, nunca mais pensei assim: quase, minha mãe até me batia para eu comer isto e eu não gostava daquilo, e agora é uma das coisas que eu adoro. Portanto, às vezes já esse, também pode haver o inverso, não é? mas no meu caso, em algum, algumas coisas foi assim. Mas nós tentamos perceber também uh, como é que nós estamos também com esse tipo de alimentos com, uh, na parte da, com, a, com a criança. Sim. Falou meio das escolhas, se eles são ou não. Existem os dois papéis, o papel da mãe, do pai e da criança. A mãe e o pai são responsáveis por escolher aquilo que a criança vai comer, no sentido uhum. de é que vai às compras, é que vai cozinhar, escolhe. Escolhe a hora em que a criança vai comer, no sentido que deve haver uma estrutura alimentar, e escolhe onde é que vai comer. Se vai comer na mesa, se vai comer em casa, se vai comer na avó, não interessa. A criança decide a quantidade que quer comer, se uhum. quer comer ou não. E a maior parte das batalhas acontece porque esses, esses papéis cruzam. Os pais acham que eles têm que decidir quanto é que tem que comer e as crianças ah, decidem o que é que querem comer. Porque muitas vezes. Ah, não quer dizer que tenha que ser sempre assim, obviamente, que tem que haver congruência é aquilo que nós sentimos no momento que se deve fazer. Mas se pensarmos que quando não há uma estrutura alimentar, por exemplo, ah, ah, é normal que se a criança comeu imensos snacks. Os pais até não queriam, mas os companheiros queriam e os pais deixaram e comeram imensos snacks antes do almoço. É normal, o almoço... Ver, né? o <laughs> é normal que chegue ao almoço. É normal que chegue ao almoço e que não vá comer. Mas claro. às vezes as pessoas não têm essa consciência, não se apercebem que é isso o, o que Muito acontece. Bom. E por isso é que depois eu dou acompanhamento alimentar, parental, que é mesmo para. Alimentar não, parental, porque isso é para os nutricionistas, é? mas haver um acompanhamento parental nesse sentido. Às vezes só esses pequenos ajustes vai, vai melhorar a relação entre os, os, o, o, os pais e a criança e o um momento à, à mesa certamente vai ser mais tranquilo. Falando das guloseimas, como é que um pai consciente pode abordar esse tema com o filho e, e mudar se calhar, alguns? Uh... Primeiro não rotular, se não rotularmos, não estamos a criar depois não criarmos por exemplo acharmos que a dizer comeste este bróculo, então vais comer aquele gelado. E se já estamos a mostrar que o gelado parece que tem um certo poder que o bróculo não tem, não é? Porque é que uhum. e se não rotularmos? Uh, é sempre mais fácil Se tornarmos, é só um alimento Pode haver equilíbrio e pode, pode estar tudo presente Porque à medida que nós vamos rotulando De bom, de mal, Também vamos tornando mais apetecível E depois, acima de tudo Mais uma vez, confiar na criança Porque eu sei que muitas vezes me dizem Mas, mas não, se eu deixar comer se, se deixar comer o pacote Vai comer o pacote todo Pode comer o pacote hoje, todo Porque supostamente é, um, é algo que é proibido mas a partir do momento em que percebe que, ok, há equilíbrio, eu posso comer hoje e amanhã também, se calhar posso comer, não quero dizer que é todos os dias, mas pode haver a presença uhum. desse alimento, certamente a criança vai deixar de, e perceber de também, tornar aquilo, vai <coughs> achar que aquilo é algo mágico, quase. Sim, e perceber também que muitas vezes o facto dela comer aquela quantidade toda, se nós explicarmos, olha, que isto pode uh, fazer-te mal a barriga, depois vais mais não vezes precisa, à casa, bem. Que ela se acaba por fazer vai o equilíbrio não se não precisa precisa nós explicarmos. Se lhe deixar se permitir, ela vai perceber no fundo porque vai ter essas consequências. Acima de tudo, em vez de, de, de castigarmos ou de punirmos, uhum. é levar pela consequência natural, não é? Porque é assim que nós aprendemos e, e que é assim que as crianças uhum. ganham essa autonomia e, e, e continuam sempre com essa motivação interna de sentir a saciedade ou de sentir a fome, porque quanto mais nós mexermos, mesmo que seja com as guloseimas mais a criança perde essa saciedade, essa sensação de saciedade ou de, de fome. Querendo ou não, nós próprios queremos uh, pôr a mão e, e, e realmente experimentar. Uhum. Nós somos muito de fazer experiências. Eu lembro-me de uma história de um rapaz que teve uma taça de uma música, comeu aquilo tudo, depois ficou enjoado, nunca mais foi o resto <laughs> é da vida. Pronto, foi um exemplo. Mas lá está. Crianças serão sempre crianças, quer os pais estejam a ver, estejam de costas. Né? E sabemos que elas também... É aquela questão do, da aprendizagem com o um erro. Né? Então, há das alturas em que temos que confiar e deixar. Olha, pronto, a claro, então. também não, não te vai matar e pode ser que aprendas alguma coisa com isto. Também é uma das formas de... Eles... É sempre uma questão que eu faço. É, é, se querem que a relação com os alimentos e com os pais seja uma coisa do momento, ai, não comeu, pronto, ainda bem que não comeu, que eu tive que proibir e fazer dali, dali um drama e haver uma birra... É, que é o que se chamam, mas pronto, uh, se, é, se é para o momento ou se querem para a vida. Pois. Porque se pensarmos que é uma coisa que queremos levar para a vida, não é? Como aos valores. Os valores nós vamos incutindo Não conseguimos, não é? Hoje vou -te dizer que tens que ser boa pessoa e o que é isso ser boa pessoa, não é? Não é assim. É uma coisa que, se, que vamos tendo modelo para a criança. É a mesma coisa em relação à, à, à alimentação. Assim como eu não concordo com uh, o facto de de a criança ter, os pais estão a comer pizza e a criança tem que comer sopa. Não, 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 não é? Ou somos o modelo e somos todos iguais ou não faz sentido. Sim. Filipa, nós vamos terminar agora o nosso programa. Acho que foi uma conversa super interessante uhum. e faz-nos abrir os olhos para outras coisas que também realmente são muito importantes, não só o valor nutricional. Uhum. Agradecemos por ter vindo e sempre quiser vir ao Manhã TV, as portas estão abertas para si. Muito obrigada. Obrigada. Foi um programa interessante. Não é? Nós temos sempre convidados diferentes, com temas diferentes, tudo para enriquecer a sua manhã. Exatamente, e já sabe, se quiser participar é só entrar em contato connosco, temos todo o gosto em ter aqui o seu projeto. Desejamos que você tenha um resto de um dia fantástico, sempre na melhor companhia e tchau, tchau. Contamos Até consigo próximo no próximo programa. programa. Até lá.